Olha, vida de tenista é isso. Treino, jogo, viagem, treino, jogo. Quase não dá tempo de resolver a vida. Quase. Não importa onde eu tô, eu abro o app do meu personalité e ainda consigo falar com meu gerente e especialistas. Pense nisso na hora de escolher o seu banco. Itaú Personalité, sempre em movimento.